Na janela fechada, de olhos fechados, espero tudo isso passar. Perco ídolos e pessoas admiráveis. Me irrito com tudo e todos. Agora, passei a temer as pessoas. Desvio delas, fisicamente, mentalmente. Preocupado com afazeres? Faço nenhum. Não faço nada. Parado, contemplando o vazio. Agora eu vejo, sempre igual. Agora eu vejo, assim como você me vê. Você me vê? Que coisa! Vai passar. Não vai passar. Vai passar. Não vai passar. Não vai passar. Vai passar. Vai passar. Não vai passar. Não vai passar. Não, não vai passar. Não vai passar. Eu sei que estive ausente, mesmo quando estava literalmente do seu lado. Eu tento esconder a vergonha de ter enterrado tudo que estava certo e desenterrar tudo que estava errado. Eu espero que quando voltar, você lembre do abraço. Eu acredito que quando chegar, você vai lembrar do beijo. Eu espero que quando voltar, você lembre do pedaço que faltou todo esse tempo. E minha mente tanto exalta. Eu sinto a sua falta. Eu sinto a sua falta. Eu sinto a sua falta. Falta. Thank you.
Já faz um ano. Eu perdi muita coisa. Eu perdi. Eu tenho saudades. Muitas saudades de muitas coisas, de muitas pessoas, de muitos abraços. Eu me sinto vazia, completamente vazia. Eu tenho medo de gente. Eu ando pela rua com medo das pessoas. Eu vivo com medo da morte e eu sinto saudade. Saudade, muita saudade. Mas eu vivo cercada de ausência. Cercada de ausência. Okay.